Boa tarde, gente. Bom dia para quem voltar, para quem tá acordando, para quem está chegando do trabalho. Hoje, como eu vou mostrar pra vocês, é meu novo celular. Eu comprei aqui na minha cidade, o C33. Comprei hoje na cidade. Eu vou mostrar para vocês aqui agora o meu novo celular que comprei. Deixa eu abrir aqui. Dá um pouquinho de trabalho. Vou mostrar aqui para vocês. Aqui está a chavinha dele. Eu vou aqui mostrar para vocês verem a chavinha dele. Aqui é o papelzinho que veio junto, tá vendo? O papelzinho que veio junto dele. Vou mostrar aqui, pra você mostrar a chavinha. Aqui tá a chavinha dele, gente, ó. Tá vendo? A chavinha dele que vem dentro. E aqui é os manuais que vem junto também, tá vendo? Que é um jornal, esses manual deles aqui, gente, é muito grande, é um jornal. Vou até abrir pra vocês aqui, que é grande. Não dá pra se entender muito não, gente, mas eu vou abrir aqui pra vocês verem o manual deles. Olha lá, esse é o manual aqui, ó. Tá vendo? O manual. As letrinhas, gente, é muito pequenininha. Vocês não entendem muito não. Não dá pra entender muito bem não. Aqui são dois manuais. Os manuais dele tá aqui. Aqui é a caixa dele, como vocês podem ver a caixinha dele. E aqui, gente, está ele. Aqui está o celular, né? Aqui é o carregador dele, né? Esse aqui é o carregador USB. Aqui a bateria, a parte da fonte dele, né? Vocês podem ver aqui, não sei se dá pra vocês verem aqui o nome dele, Realme, né? E aqui o que não pode fazer com o carregador, tá vendo? Aqui a parte da entradinha dele, tá vendo? Aqui a caixa aqui está vazia, não tem nada ali na caixa dele, vocês podem ver. E aqui está o aparelho, gente. E aqui ia pegar na cor preta, mas não tinha da cor que eu queria. Aqui está ele, gente. Olha que lindo, gente. Eu até mostrar, botar um zoom pra vocês verem, gente, o brilho que ele tem no fundo dele, olha. Parece uns glitters, uns brilhinhos que ele tem no fundo dele. Você pode até ver que ele tem um brilho, bem pouco, mas tem. Aqui a lateral dele, gente,